Muchísimas gracias, estamos todos encantados. Reverendo Mauro, Reverendo Murilo, estamos encantados con la presencia de Tuti hoy. Bueno, nosotros hablamos en español, ¿seguro? Sí, hablamos español todo el tiempo. Noi parliamo in italiano, certo? Claro. Y we sing in English. Yes, maestro. Yes, we sing in English. Yes. ¿Qué nos falta hacer ahora? ¿Qué falta? ¿Qué cosa? Português? Português, a gente fala? Português, claro. A gente fala, claro, a gente não podia embora sem falar português. Gente, nós estamos muito, mas muito felizes mesmo. Queria pedir mais uma vez uma salva de palmas para todos vocês. Olha, vocês fazem todo sentido, sabe? Hoje eu acordei meio assim, me sentindo mal, mas a gente vem aqui e recebe essa energia de vocês, a gente até canta com mais brilho. Muito obrigado pela presença de todos. Não é, Paulo? Com certeza. É. Cantar esses clássicos da música internacional, que acho que praticamente todo mundo conhece, e que o Bocelli também canta com maestria, para nós sempre foi um desafio muito grande, desde a infância, a adolescência, né? Cantamos. E vocês fizeram dessa noite uma noite ainda muito mais especial. Vitória, muito obrigado, de verdade, ao público. Vocês foram protagonistas, a gente pode falar aqui da nossa percepção, uma plateia calorosíssima, e realmente foi que fez diferença para ele. É, fez, viu, gente? Eu já gostei bem bonitinho, tá logo, meio. Mas tô bem, tá? E depois, quando a gente for tirar foto, eu vou de máscara para ninguém ter problema, combinado? Olha só, gente. Eu queria aproveitar esse momento aqui para, já que a gente está falando português, estamos mais íntimos, para apresentar para vocês os nossos integrantes. Nós temos aqui, ó, o nosso tenor de Itália, Paulo Palmiro. Obrigado. E aqui ao meu lado, o nosso querido também tenor e baritero de teatro musical brasileiro, o Murilo Trajano. E o nosso Raul, nosso autor de musicais também, Henrique Moretson. O nosso maestro, Dona Estela, e a nossa orquestra maravilhosa, Paulo. Que encanta todos nós. Qual é? My Way. My Way. Vamos lá, maestro. Which are certain.
Até o próximo vídeo. Quem mais? Quem mais? Mentre tra dentro c'era stata, vivo per lei.